Fala galera, vou mostrar pra vocês aqui como é que tá a situação do Monzeiro aqui, ó. E do Tiririca também. Tem dias já que eu não faço vídeo, que eu ando viajando muito, trabalhando muito. Mas tá aí, ó, Monzeira filé, eu dei um talento nele hoje, tá zerado, tá? Ele deu umas higienização nele, ficou filé. Então tá aí, Monzinho tá filé, zero demais da conta, só o olho. Vou dar um rolezinho agora mesmo, pra constar, né? Então é isso aí. Então vou mostrar pra vocês como é que tá o projeto do Monza aqui. O que eu tô fazendo nele, de som e de outras coisas aqui. Tá? Primeiramente, eu vou mostrar aqui, que vocês vão ver aqui, ó. O forrinho, a traseirinha aqui, tampãozinho que eu já tô até raspando, já tô lixando, já tirei os alto-falantes, ó. E tô até lixando já, que vou repintar, né? Só que eu vou fazer o porta-módulo aqui, né? Pra ficar mais top. Então eu tô fazendo o porta-módulo, vou mostrar pra vocês como é que tá o andamento do porta-módulo aí, tá? O carrinho tá zerado, tá vendo? Todo limpinho, filezinho, higienizado, cheirando. Top, top, top. Tá sem os forros de porta, né? Lógico, eu tô fazendo ali os forros de porta no acrílico, então não tem jeito, né? Tem até um cheirinho ali, ó, pra constar, então tá ficando zero. O carro tá zero, velho. O carro é zero demais. Esse carro é top, é minha paixão, não tem jeito. Tiririca é só uma distração, mas aqui, meu xodó mesmo é o Monzeira, tá? Então, o Monzeira é que vai ficar do jeito que eu quero, tá bom? Então, vou terminar aqui esse projeto de som. Vou mostrar pra vocês, ó, tá vendo? Como é que o bicho tá zerado, tá? Vou terminar esse projeto de som. Beleza? Esse carro aqui ele é completo, não sei se eu já falei, mas ele é completão de tudo. Até retrovisor e porta-mala automático. 000. Então o que eu tô fazendo? Vou colocar uns novos farol de milha, sabe? Com xenon, tá? Esses aqui tá na lâmpada super branca. Vou colocar uns novos no farol de milha filé, né? Com os farol xenon top demais. Vou colocar aqui uns farolzinhos de anjo, tá? Já comprei 2 de cada lado, vai ficar 2 assim, ó. 2 do outro lado, vai ficar filé demais, farolzinho de anjo. Top, top, top. Então é isso aí. Aqui no Monza, o projeto por enquanto é isso aí, ó. Tá, o carro tá muito zero, mas esse carro é só ligar e andar. Top, top, top. Filé demais, eu gosto mais desse carro. Não tem jeito não. Esse é meu xodó. E aí é o seguinte, o projeto do Monza por enquanto vai ser esse farol de anjo, o farol de milho e o som. Depois, futuramente, o teto, né? E a suspensão a ar que já tá vindo aí. A suspensão a ar já tá chegando, viu, galera? Suspensão a ar é o próximo passo, viu? Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui o Tiririca, ó. O Tiririca tá aqui encostado, já tem mais de mês que eu não dou partida nele, tá? Vou dar uma partida nele agora, ver como é que tá. Vou baixar essa música aqui. Dar uma partidinha nele, ver como é que ele tá. Ver se pega também, não sei, né? Ali, ó, a bateria Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá, então, o andamento do som aqui, ó. Esse aqui é o porta-módulo, tá? Esse aqui é o porta-módulo. E falta aqui acabar, porque falta os acrílicos, ainda não comprei os acrílicos. Na hora que eu comprar os acrílicos, vamos fechar isso aí. Aí, ó. Esse aqui é o forro de porta do meu lado, tá? E esse aqui é o forro de porta do outro lado, beleza? E aí o que acontece? Aqui é a bateria do som, tá? Na hora que eu finalizar aqui com... Na hora que eu comprar o acrílico, eu já vou começar a fechar isso aqui, pra gente finalizar esse som e pôr o estrelinho pra truvar logo. Tô louco pra ver esse Monzeira truvando logo. O bicho é zero demais. Aqui tá o Tiririca, tá meio parado. Depois das rodas, eu acho que eu não fiz mais nada. Eu dei uma encostada nele, depois do motor, né? E tudo. Aí eu dei uma encostada nele. Tá aqui, eu já andei acho que 200 e deixa eu olhar aqui. E vamos tentar dar uma partida nele aqui. Não sei como é que tá não, mas eu já andei, ó, 250 quilômetros, ó. Tava com 300, entendeu? Quando eu finalizei, quando eu abri o motor, tava com 300. Então eu já andei 250 km. Vamos ver como é que tá isso aqui. Vamos ver se o Tiririca pega, gente. Aí, vou te contar, viu? Olha o brabo lá, ó. Zé demais. Vou te contar, viu? Nossa, é bonito demais, cara. Vou te contar, vamos ver se pega isso aqui. Vamos lá. Nem sei, tem mais de mês. Vamos ver se nem tem bateria. Ó, bateria tem. Tem mais de mês que me deu partida nesse carro, vamos ver. Dá umas bombadinhas aqui. Embora nem precise, se der partida já pega. Não sei, vamos ver. Ó, ó. Ixi, tá fraca a bateria, eu acho, ó. Não vai rodar não.
vai girar, não. Tá muito fraco. Vou tentar de novo. Tá meio estranho isso aqui. Vamos ver. O negócio não tá nem girando. Se girar, acho que ele pega. Ixi, tá fraco. Aí, rapaz, acho que não vai pegar não. Deu ruim. Bateria, né? Tá bom. Não tem problema não. Depois, outra hora eu dou uma partida nele aqui. Vocês vão ver que o bichinho tá filé demais. Isso aqui é porque tem mais de mês, eu não dou partida. Não vai não, ó. Tá vendo? Nem gira o motor. Se girar, ele pega. Vai. Tá fraca mesmo. Bateria muito fraquinha. Ó. Essa é a bateria, né? Não tem jeito não. Deixa pra próxima, eu mostro Tiririca funcionando. Mas tá zero demais. Tiririca tá. O motor dele ficou muito bom, gente. O motor dele ficou fiadinho demais. Tem que arrumar agora os documentos que eu ainda não arrumei até hoje. Eu sou insistente, eu quero que esse trem. Parece que tá querendo ir, mas não vai, olha lá. É. Vai, roda. É, a bateria aqui tá esquisito isso aqui, né? Mas beleza. Tem dias já que eu não... Ixi, tem uns 30 dias pra mais que eu não liguei, nem ando mesmo. Vamos. Gira. Rapaz do céu, que zica, hein? É, tem que carregar a bateria, gente. Não vai ter jeito não. É uma pena, gente, mas é isso aí. Eu queria botar ele pra funcionar aqui, mas vou ter que carregar a bateria um pouco aqui. Mas é isso aí, o Tiririca tá do mesmo jeito, tá? Eu, ultimamente agora eu tô sem mexer nos dois, porque viajando demais, né? Não tem jeito de fazer nada, viu? Tem jeito de fazer nadinha. Se tivesse pelo menos ficar aqui, se eu ficasse aqui, aí mexer nos dois, ó. É, beleza. É isso aí, galera. Eu vou atualizando vocês aí assim que der, porque eu tô meio arrochado, sabe? Não tô podendo ficar de bobeira não, tem que trabalhar, né? Porque o trem é feio, já que eu não ganho dinheiro como youtuber mesmo, né? Então tem que trabalhar, né? E é isso aí. Vamos terminar esse som. Eu já tô com as peças da suspensão, quase tudo pronto, tá? Só falta agora... A única coisa que falta da suspensão é as bolsas. Tá? Assim que chegar as bolsas eu já vou começar a instalar. Só que antes de instalar eu tô querendo fazer o cadastramento primeiro, né? Regularizar, né? Porque senão como é que faz? Depois não pode nem andar, né? Porque já tá deixado, já tá abaixo com suspensão de rosca aí, a polícia já ficou olhando. Não me para não, aqui em Uberlândia, aqui Minas é mais tranquilo, né? Tipo, Goiânia e Brasília é mais foda. Só que aqui tá tranquilo, aqui... Só que eu quero andar certinho, então pra mim andar certinho acho que eu vou mexer com essa regularização, que aí eu vou ter que pôr a original ali. E aí depois começar a fazer, né, pra regularizar. E aí sim eu coloco a suspensão a ar e volto com as rodas de novo. Então eu acho que eu vou mexer com isso aí antes de eu colocar a suspensão, tá? Mas o som já tá vindo aí, o som já tá pra finalizar. Eu chego comprando o acrílico, eu já vou finalizar isso aí, já era. Esse bicho é foda, não quer pegar mesmo. Ó, vai que dá, vai, mais uma. Vai, gira. É, a bateria aqui foi pro prego mesmo. Então é isso aí, galera. É, a bateria já era. Não dá ainda. Vai, gira. Se girar, pega, hein? Conheço esse Tiririca, hein, gente? É, tá fraco. Cansei. Põe essa bateria pra carregar, galera. Depois a gente vê direitinho, beleza? Então fica assim, galera. Um abraço a vocês e fui. Valeu, galera. Abraço.